Essa cachaça do carvalho. Ai, que nojo. A única coisa que eu sei é que a última pesquisa Datamoto deu que o Mito leva no primeiro turno com larga vantagem. E põe larga nisso. Larga margem. A companheirada ontem aqui na Tijuca eu vi o Jandirão. Mamma mia. Uma coisa assim que chega a dar medo. Eles não sabem mais para onde correr. E a última pesquisa Datamoto foi feita no Espírito Santo. Nunca vi tanta gente. Perto do hotel onde eu fiquei lá, quando eu fui para Vitória, a tudo aquilo ali tomado, que é uma coisa impressionante. É muito bom a gente ver esse tsunami de patriotismo que isso só no Brasil acontece, viu? Essas coisas só acontecem no Brasil, ainda mais no mundo de hoje, em que está uma palhaçada generalizada e uma descrença total. Aqui no Brasil a gente recebe uma lufada, um tsunami de patriotismo, que é uma coisa assim impressionante. Nem adiantou aquela retardada daquela juíza que pretendia proibir o uso da bandeira nacional em eventos. Imagina, depois que aquela estúpida fez isso, parece que colocou mais fogo no nosso patriotismo. A venda do nosso símbolo nacional, das bandeiras, principalmente nas lojas Avan, mas não só, eu tenho certeza, explodiram. Mas explodiram de modo... Ele faz acontecer, ele veio pra mudar. É um osso duro de roer, o mito vai continuar. Tá ok, tá ok, tá ok. Me chamam de ogro, mas eu sou viril. Peço a esse povo que me ama, manda essas pragas pra bem longe do Brasil. É 22, a camiseta é 22, Zenite, o resto a gente vê depois. É 22, é 22, Silvestre, o resto a gente vê depois. Zenite, Silvestre, é daqui a pouco, no Maracanãzinho, eu e Zenite com a camiseta é 22 para receber o nosso mito, assim como tantos outros patriotas aqui neste meu Rio de Janeiro, e que eu vim correndo, que estava fora da agenda, mas eu vim correndo porque eu não podia perder de jeito nenhum. Desculpe. Este evento é simples assim. Doeu. Ai, só no começo. Passou. A única outra coisa que eu sei é que o Renanzinho, lembra do Renanzinho da CPI do circo? O homem mais honesto do Brasil depois do Carniça, lembra? O dono de Alagoas, ele criou uma conta falsa no Twitter pra elogiar a si mesmo. Parece a Carlinha, lembra da Carlinha quando ela criou uma conta falsa e falou estimas melhoras? O Renanzinho, isso que ele falou é muito grave, porque ele não só colocou Carniça no primeiro turno, que a gente sabe que é uma mentira, que a fraude que ele ia fazer, não só ele fez isso, ele fez mais. Ele disse, o Carniça foi preso para não ser eleito, Bolsonaro quer ser eleito para não ser preso, e aí ele mesmo comentou, boa, senador, com um nome falso. Cadê as fake news nesse caso? Quem são as fake news? Isso que está acontecendo é só uma prova do que eles pretendem fazer. Porque num país como o nosso, secularmente, para ser roubado, vilipendiado,
Alguém que não rouba e não deixa roubar não pode existir. Tanto que já articulam a prisão dele, como fizeram na Bolívia com a ex-presidente da Bolívia. Depois que a companheirada fraudou e ganhou, prenderam a presidente, que era honesta. E é o que querem fazer com ele, mas é claro que nós não vamos deixar. É claro que o Brasil não vai permitir isso. Por que que querem fazer isso? Para dar um exemplo muito contundente. As regras são nossas. Nós fazemos as regras. Aqui se rouba, sim. Aqui existe a harmonia de poderes, sim. Aqui a mídia corrupta, sim. Portanto, não venha ser honesto nesse terreiro. Mas nós já estamos nele. E o patriotismo que se acendeu nessa gente toda, de repente, não mais que de repente, o que até ontem era uma bobagem, ninguém ligava, hoje não, a bandeira do Brasil, quando hasteada, arrepia. O hino do Brasil arrepia até time concorrente em Copa do Mundo. Imagina a gente. Eu lembro que os italianos falavam, quando começa a tocar o hino do Brasil, teu torcedor italiano se arrepia. E é mesmo. Então, isso que a gente está vivendo, a gente tem que guardar muito no coração. Entendeu? Porque as nossas leis todas estão sendo vilipendiadas para fazer com que o velho sistema volte. Isso nós não vamos poder permitir, de maneira nenhuma. Mas de maneira nenhuma. Olha quem vem lá para governar São Paulo. Ele já foi capitão, o Tarcísio é a solução. Aê! E nós já temos, morram de inveja, além de um governador como o Tarcísio, que é para poucos, não é? Além de um governador, agora temos também um senador para chamar de nosso, alguém muito honesto, alguém muito sincero, alguém que já chegou no espaço. E não um simples selfeiro oportunista que fica fazendo selfie o dia inteiro e saindo como um rato das próprias armadilhas. Não! O nosso senador por São Paulo é Marcos Pontes. Eu sou astronauta desde criancinha. Nossa Senhora, vira e mexe, eu dou umas subidas assim. Seja muito bem-vindo, Marcos Pontes. O nosso querido caipira astronauta com muito orgulho. Seja muito bem-vindo. É claro que você vai ser eleito. Porque nós, do estado de São Paulo, nosso patriotismo, e eu falo isso do Rio de Janeiro, de fora do estado, vendo o meu estado de longe, de alto alto. Seja muito bem-vindo. Seja muito bem-vindo. E o seu trabalho em Brasília como senador vai fazer absolutamente toda a diferença. Agora ninguém segura São Paulo, a gente já tem um governador maravilhoso e um senador. Salles, querido, você vai ser um deputado federal maravilhoso. É isso, é simples assim. E eu já descobri porque que o Garnissa não foi para a própria convenção dele em São Paulo. Ele já tinha um compromisso inadiável de ser vaiado em Recife. Ele teve que ir lá para passar vergonha. E pá, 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 chegou lá, já foi aquela saraivada de ladrão, de vaia, de tudo que você pode imaginar. Ah, meu Deus do céu. Isso é só o começo. Isso é só o começo, porque o próprio universo confabula nesse momento a nosso favor, em nosso favor. E isso não é pouco, viu, gente? Absolutamente isso não é pouco. Eu quero, como sempre, agradecer e dizer até daqui a pouco, Zenite Silvestre, minha querida. Claudinho Leite, ainda hei de encontrar vocês dois aqui no Rio de Janeiro juntos. Muito obrigado, Claudinho. Muito obrigado, Zenite. Muito obrigado, Paulo Zubarão, meu médico maravilhoso, que cuida dos meus amigos, dos meus seguidores, cuida de todo mundo. Alberto Gordo. Felipe Gimenez, a sua contagem pública dos votos. Para tudo. Para.
Esperança, eu tinha esquecido das minhas amigas, olha elas aqui, Esperança, canta o hino, Fafá, faz uma selfie, Carlinha, a Carlinha quer fazer esse vestido de astronauta agora, ai. Um grande beijo pra vocês, toca o barco, muito obrigado novamente, tudo de bom, daqui a pouco no Maracanãzinho. Tudo de bom. Um grande beijo para vocês todos. Juntos venceremos, porque isso é só o começo. Muito obrigado. Até a próxima. Fui!